Pontual. Volta às aulas 2018 economizando de verdade com a Pontual Papelaria. Caderno Barbie costurado, R$ 9,45 à vista. Mochila de costa com alça de cabo de aço por apenas R$ 58,70 à vista. Caderno 10 matérias, Tilibra Paper por apenas R$ 7,65 à vista. Lápis de cor grande, 2 unidades BRW por apenas R$ 2,59. Pontual Papelaria, aqui você faz a maior economia na sua lista escolar. Pontual Papelaria, 104, sua ao lado do cartório eleitoral. Fone 3215-2501.